Daí me até faca nas palmeiras. Olha palmeira do Maruvo. Quem já até que acabar. Ok. Está na hora de ir meter a faca. Trazemos o líquido precioso chamado Maruvo. Ok. Ok, aqui estamos a caminho das palmeiras, onde o Ivo está a funcionar, que é meter a faca no Maruvo. Então estamos a caminho, estamos a andar para lá. Ok, aqui chegamos. Esta é a primeira palmeira. Vou lhe esfaquear. Ok. Somos pacientes. Então que eu estou simplesmente lhes dar pica. Mas tu és doente. Mas okay. Essa ainda não tem tubo, essa ainda é nova. Essa ainda é nova. Essa é nova. Abri as dias. E essa aqui vai meter o bidão que dia? Quando? Praticamente não sei o dia. Ah, está a esperar? Estou à espera do sinal. Ok. Para ver se eu meto o bidão. Yeah. Como as outras. Ok, assim vamos a uma outra palmeira que está aqui próximo e vamos começar a andar. Ok, chegamos numa outra palmeira. Ei. Tá olhando um bocado. Ok, ainda vamos provar esse maruvo se está doce ou não está doce.
Esse tipo tá tentando passar de lado. Essa aqui não para de pingar. Não, não para, esse não para. Sempre esse é pingar. Tá, tá a meter a faca também, tá sempre, já está a sair. Já tá vendo? Já tá. Ok, aqui. Aqui estou a ajudar um pouco o Ivo a fazer um outro furo, porque o furo antigo é este. Este é o furo antigo, onde estava o tubo. Então aqui já fica muito distante. Por isso estou a fazer aqui mais outro furo. Talvez se metemos o tubo aqui em frente, porque aqui está muito atrás já. Então aqui o maruvo vai sair muito mais bem. Por isso é que estou a fazer um furo. Não dá como sonhar para capinar, né? Não dá sonhar que eu vou limpar isso aí, velho. Este é o nosso maruvo, que vem da nossa famosa palmeira. Dá a ver aqui bem limpo o maruvo. É um líquido muito precioso, que muito jovem gosta dos pais. Ok, o furo já está feito. Assim vamos meter o tubo. Colocamos assim. Metemos assim. E batemos um pouquinho. Um pouco só. Ok. E ali já está aí. Este aqui é para limpar um pouco o tubo, metemos assim. E tá boiar é pouco. Aquele fresco obedece pouco, mas que obedece mais bem essa seca. E empurramos logo assim. Ok, o tubo está limpo. Aqui está feito. Agora
O Ivo pode já vir continuar. A ajuda do tubo já está feita. Pode tapar já a palmeira. E vamos verificar mais outra ali em frente onde estamos aí. Tio Antônio, quando trabalhava. Ok, esta é a terceira palmeira. E também tem um pouco. Este também. Também penso que está um pouco bom. Este é uma palha que estava ali. Mas aquela está mais doce. Não, quer dizer, aquela ali é que fez já ficar bem doce. Vamos lá verificar para ver se trocamos mais também de novo o tubo. Não é muito perto. Não, não sei como é que está aqui. É aqui onde o Ivo faz o seu maru, vê se é a quarta palmeira. Esse é o nosso maruvo que está no bidão. Maruvo, como está a ver aqui. Vamos aqui limpar a faca na quarta palmeira. Esta é uma palmeira que levou 2 bidões, porque a largura é muito grande e não tinha uma cova onde escorrer o maruvo, então obrigou a meter 2 bidões. Vamos ver se 2 bidões. Um já saiu. Outro é este. Então vamos ver aqui. Tem 2 tubos.
Esse pau tá bom pra lenha, velho. Essa? Yeah, essa aqui mesmo, mais fininho. Então, se não for tão grande, acho que cai em cima das mandioqueiras, né? É, vai estragar a mandioqueira. Tem que sair a pequena. Aquele pequeno? Sim, sim. Ok, então vamos lá cortar. É muito bom para lenha e ele está mesmo muito bem seco. Só não estamos a tirar o grande porque também já está tarde e também aqui tem mandioqueira lenha e não dá para partir e estragar a mandioca. Vamos só tirar este, o pequeno. Ok, está no chão. Agora sim, vamos cortar metade para o Ivo, metade para o Tom e metade para o Antônio. Ok, agora sim, cada um vai pegando o tronco dele para bazar. Então tem que acabar. Vai manguanhã, amanhã outro dia. Vamos a descair com os troncos para não faltar gás em casa. É, sim, esse é um gás bruto. E para o Ivo, está fresco? Está fresco. Está mesmo seco. Tipo a pele só. Vamos aí para casa. Ok. Para meter o fundo no fogo. Ok, Antônio vai levar esta aqui. Este. Sim, tchim-tchim, teca acabando. Tchim-tchim, teca acabando. Tchim-tchim, teca acabando. Tchim-tchim, teca acabando.